No vídeo de hoje, vamos comparar os 5 principais tipos de magnésio disponíveis no mercado e discutir as vantagens e desvantagens de cada um para que você possa fazer a melhor escolha. Mas antes, não se esqueça de se inscrever aqui no canal, curtir e compartilhar esse vídeo. 5 principais tipos de magnésio. Número 1, cloreto de magnésio. Esta é a forma mais comum de magnésio e também a mais barata. O cloreto de magnésio é um sal de magnésio e por isso é um pouco menos absorvido. Mas é uma boa escolha se você estiver com um orçamento apertado. Lembre-se de iniciar com dosagens menores e sempre com muita água para evitar diarreia. Número 2. Magnésio glicina. Esse tipo de magnésio é ligado à glicina, um aminoácido que tem vários benefícios para a saúde. O magnésio glicina é um magnésio quelado, com ótima absorção, um dos melhores para você ingerir. A glicina pode ajudar a fortalecer as articulações e a pele, melhorar a qualidade do sono e ajudar a controlar os níveis de glicemia. Por isso, o magnésio glicinato pode ser uma excelente opção para quem procura benefícios múltiplos. Número 3. Magnésio dimalato. O dimalato de magnésio é uma combinação de magnésio e ácido málico. O ácido málico é uma substância naturalmente presente em frutas e vegetais e é essencial para a produção de energia nas células. Esse tipo de magnésio é especialmente bom para as mitocôndrias, as usinas de energia das células, auxiliando na desintoxicação do organismo, melhorando a performance física, combatendo a fibromialgia e a fadiga e auxiliando no controle da hipertensão. Número 4. Magnésio citrato. O citrato de magnésio é uma forma de magnésio que tem a vantagem de ser facilmente absorvido pelo corpo. Ele é especialmente útil para quem sofre de constipação, pois tem um efeito laxante suave. Além disso, pode ajudar a prevenir a formação de cálculos renais, tornando-se uma escolha adequada para pessoas com essas condições. E número 5, magnésio treonato. Esta combinação é capaz de atravessar a barreira hematoencefálica, o que permite que o magnésio chegue diretamente ao cérebro. Isso pode ter vários benefícios para a saúde mental, incluindo a melhoria da memória, a redução da ansiedade e da depressão, o aprimoramento da qualidade do sono e a promoção do aprendizado. Uma informação importante. Para chegar a uma dosagem ideal, em torno de 350 mg de magnésio por dia, é importante verificar se o seu suplemento está entregando isso para você. Mas o que eu devo fazer? Se puder, compre suplementos de magnésio de marcas confiáveis. Ou, se decidir manipular, que seja de uma farmácia de manipulação de confiança. Existem muitos magnésios manipulados com formulação incorreta, que entregam quantidades muito inferiores de magnésio, não chegando nem perto da dosagem ideal diária, e por isso não farão a menor diferença na sua saúde. Lembre-se de que a escolha do tipo de magnésio deve ser baseada nas suas necessidades individuais. Consulte sempre um profissional de saúde antes de iniciar um novo suplemento. Espero que essas informações adicionais possam ajudá-lo a entender melhor os diferentes tipos de magnésio. Fique atento aos próximos vídeos, onde continuaremos explorando outros aspectos importantes para o seu bem-estar e para que tenha uma vida mais viva. Não se esqueça de curtir, compartilhar e se inscrever no nosso canal. Até a próxima!